Anitta? Hã? Quer passear? Vamos? Vamos passear? Vem. Eu já vi estranho, mamãe pôr esse teto em mim. Pera aí, deixa eu pôr, depois você vai. Deixa eu pegar a chave da porta. E aí, vai passear? Anitta, é o seguinte, nós vamos correr, tá? Nós vamos pro parque correndo, porque a mamãe tá gorda, não tá cabendo mais nas calças, tá bom? Aí nós vamos correndo. Tô nem aí pro xixi, eu não uso calça. Vai. Espera a mamãe fechar a porta. Espera a mamãe fechar a porta, Anitta. Vamos. Bora. Agora eu vou cheirar o jardim todinho. Aí, Luke. Luke não pode sair, né? Luke não gosta de coleira. Espera aí, Anitta. E aí? Vamos correr? Que a mamãe tá precisando correr? Minha chave. Vamos correndo? Vamos correr? Hã? Vamos correr? É, mamãe vai correr, mamãe vai correr, mamãe vai correr, vamos? Você corre tanto quanto eu, né, gorda? Vamos? Corre, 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 Anitta, corre, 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 corre. Corre, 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 que o uau foi correndo no espacial, ó. Corre, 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 corre. Ih, o uauzão. Você achou o matinho aí escondido, Anitta? Hã? Puxou ele lá de dentro, né, danadinho? Acabou. Vamos pro parque, vamos. Vamos passear no parque. Olha o parque pra todo lado. E aí, onde você vai, Anitta? Tá olhando as pombinhas, né? O que você quer? Fala onde você vai, que a mamãe vai atrás. Vai? É que ela gosta de gente. Vamos fazer amizade, Anitta, vamos.